think about you, but sometimes I do. Cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn, back to the surface, the feeling of all that we were. Oi gente, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo para o canal, sejam bem-vindos. Estou aqui hoje para compartilhar, né, um vlog, né, de mais um dia aqui com vocês, certo? Então já vou começar aqui, gente, compartilhando com vocês aqui a geladeira, né? Hoje eu tô descongelando ela, vocês sabem que a minha geladeira é selo de Julius e eu tenho que tá descongelando ela com frequência, né, direto, porque ela cria uma placona de gelo, assim, ali naquela parte de cima. Então, eu já tirei uma gaveta dessa de água de madrugada que eu levantei, né, tirei uma gaveta dessa de água, joguei fora e aquela gaveta ali está cheia de água. Mas ela tá, eu só vou passar um pano nela aqui mesmo, aqui no meio, né, porque tá limpinho aqui as peças aqui da porta, eu lavei direitinho durante a semana, organizei. É, a gaveta também ali de baixo, eu também lavei, tá vendo ela ali, ó? Eu lavei ela, tudo higienizei, as verduras que tinha nela, tudo direitinho. E hoje também é dia de fazer compras da semana, né, gente? Então, eu já aproveito que acaba tudo, né? Já pra dar uma boa limpeza, tudo direitinho, pra repor as coisas, né? Pra não ter perigo de estragar e enfim. É, mas é isso, então. Espero que vocês gostem do vídeo e simbora pra mais um dia. Ó, compartilhando com vocês como ela está, tá vendo? Tem uma sujeira aqui, né? O congelador que tá sujo, na verdade. Aqui tem água, ó. Ó. Tem água aqui, tá cheio, tem que tirar. E aqui nessa parte de baixo eu só vou passar um paninho. Como eu falei pra vocês aqui do lado, tá tudo limpinho, que eu lavei, né? Tudo direitinho, só vou passar um paninho mesmo. E é isso, né, gente? Não vou prolongar muito o serviço, porque o dia aqui é corrido. Hoje tá corrido aqui. E tem aquele detalhe ali da gaveta que tá quebrado, né? Mas, enfim, eu vou providenciar um vidro temperado, que eu já recebi essa dica, né? Levar isso daqui, medir certinho, levar na vidraçaria e colocar um vidro temperado aqui no lugar pra substituir essa coisa mais feia do mundo que tá aí. Eu vou providenciar isso o mais rápido possível. Aqui no chão eu coloquei esses tapetes pra não virar uma lagoa aqui na cozinha, porque sempre quando eu tô descongelando ela, eu deixo ela desligada, né? Vira uma lagoa aqui. É, na cozinha. Então, eu coloquei esses tapetes, amparou bem. Não tem água escorrendo aqui, nada. Mas é isso, então. Vamos lá, vamos pra organização. My mind is rushing of words that you won't take. Notice of the way you feel safe. Everything I do, I'm too late. I know this takes more than just 3 months for someone like you. More than just your trust before I might lose. Learning all the things that make you you. My heart is beating faster than the world I keep inside. And yeah, you make me nervous, that's the story of my life. And I should be embarrassed, but with you I don't mind when I'm around you. Ooh, I'm just glad I found you. As we sit here on a blanket in the park, we write our never heard such words come out so clear. Your music found a way into my ears. My heart is beating faster than the world I keep inside. And yeah, you make me nervous, that's the story of my life. And I should be embarrassed, but with you I don't mind when I'm around. Tudo limpinho, organizado por aqui. Lavei a loucinha que tinha.
Pia limpinha, fogão limpinho, graças a Deus. Passei pano ali também, ó. Tudo limpinho, mesinha. E é isso, já dei papá pra Rebeca, a vasilha dela tá até limpinha, lavadinha ali. Resultado da geladeira, pra glória de Deus. Aqui tem uma carninha, porque o Oswald chegou agora há pouco, né? E trouxe, foi no mercado, falou assim, amor, tá na promoção, eu trouxe. E trouxe uns bifes, já coloquei ali. E eu vou dar uma saidinha agora, gente. Vou ao mercado, ó. E vou levar vocês comigo. Is your time and attention? Won't you give some of it to me? I've been lonely lately. I've been feeling neglected, and I want you to show me. Can we get back on the same page tonight? Can we stay? And why don't you? Let's start a conversation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Talk to me, talk to me. We don't need a translation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. My love language is your love and affection. Won't you give some of it to me? Yeah, I need you present. Instead of giving me presents, you're not getting off that easily. Oh, when we get back on the same page tonight, we can stay. And why don't you? Vocês viram lá no mercado, né? Eu compartilhei. Compartilhei quase todas as coisas, né, gente? Mas enfim, só relembrando o que eu peguei aqui. Papel higiênico, mamão, banana, macarrão, abacaxi, tapioca, 1 quilo de carne moída, 2 bandejas de sobrecoxa, aqui tem queijo ralado, lemon pepper, chimichurri, páprica defumada, feijão, peras, maçãs, sabonete. Aqui tem um pacote de prendedor de roupa. Tem um galo aqui perto de casa. Na hora do almoço, cantando, gente. Olha só esse galo. Aqui tem prendedor de roupa que eu peguei, né? 3 sabonetes, creme dental, um pacotinho de absorvente, 2 detergentes... Sabão em pó, eu troquei, né? Tinha pego aquele outro brilhante, eu fui lá e peguei esse OM menor. Azeite extra virgem. Peguei um creme de leite, um creme de ricota e uma margarina pra fazer bolo. Foi isso. Essas foram as compras. Compartilhar com vocês aqui o valor da compra, gente. Aqui, ó. Vocês gostam de
conferir, né, de comparar e tal, né, aqui tá o que eu comprei, tudo que eu comprei, os valores, né, e o valor total, R$ 299,36, na verdade deu R$ 305,46, mas aí teve um desconto, porque foi à vista, de R$ 6,10, então R$ 299,36. O que que vocês acharam? Caro, barato ou na média? Comenta aí. So now I sing to you, and when you go, leave me here all alone. I'll be waiting, can't make it, because I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling... A carne moída eu dividi assim, coloquei uma porçãozinha pequena e uma maior, assim. Esse aqui foi 1 quilo, né? Então divido. E vou colocar na geladeira, assim. Depois que eu saí do mercado, passei também comprando a raçãozinha da Rebeca. Já tinha um pacote ali, mas eu gosto de comprar uma diferenciada, né? Comprei esse outro de um outro tipo. E esses bifinhos aqui, que ela adora, eu comprei. Pra fazer um charminho, agradar ela. This is all you want. No more playing, playing, playing on all this. Waiting, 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 I'll call you mine. I know you feel the same as I do. No more playing, wishing, waiting. I was taking, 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 baby. Bom, gente, vou finalizar esse vídeo por aqui pra não ficar muito grande, né? Porque eu passei com vocês no mercado, levei vocês no mercado, compartilhei as compras. A limpeza da geladeira, que nem estava programada aqui, e eu compartilhei, mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, curte esse vídeo aqui para me ajudar, se inscreva no canal, fica o convite, se é novo por aqui, se inscreva no canal, vem fazer parte da nossa família, compartilha esse vídeo com mais pessoas, para que o nosso canal possa crescer com isso, tá bom? Ó, um grande beijo, obrigada por estarem aqui, que Deus abençoe a todos vocês, até a próxima, tchau!